Bienvenidos a más un tutorial aquí en Edición Pro Video Foto. Hoy les voy a enseñar a hacer el efecto de Google Earth para que ustedes vean la posición de la ciudad donde está hasta que se vea la tierra o de la tierra hasta a vuestra ciudad. Entonces vamos a ver cómo hacemos. Aquí para capturar, ides aquí a Record Capture Options, ides a Multicam Capture y es solo configurar para hacer la captura, ¿de acuerdo? Listo esto, nosotros vamos a Google, ¿de acuerdo? Y vamos a Google Earth. Y como pueden ver, aquí tengo, por ejemplo, el mundo. Voy aquí a lo más, voy a aproximar el Google y voy a elegir donde yo quiero. En este caso, yo, por ejemplo, estoy aquí, Lisbona. E o que vou fazer, vou ampliar. E vamos a esta plaza, que é uma muito bonita plaza, que está cerca de Marquês de Pombal. Digamos que yo quiero desde aquí, o ustedes de donde estén, simplemente vamos con la tecla menos y vamos a hacer zooming. Aí está. Bueno, agora quitamos isto e agora estando aqui já vamos a buscar nosso vídeo. Por lo tanto, vamos a buscar onde nós outros lo guardamos. Em meu caso, aqui, deixa eu ver. Bueno, aqui nos vamos a posicionar bem e o ponto. Como podem ver, tenho os bordes del Google. Que eu vou fazer simplesmente muito fácil. Vamos aqui a Panan Zoom e o que eu vou fazer aqui, eu vou fazer um estático, o modo estático, e simplesmente vou atraí-lo. Aqui, na verdade, podem ajustá-lo desde aqui, que é muito melhor. E vamos a quitar todo isto por aqui, todos estes bordes, de acordo? Bom, e aqui lhe daríamos que está bom, eu dou OK. E simplesmente vamos a provar a ver como quedou. Aí está, muito bem. Logo aqui podereis cortar outra vez. Bueno, assim. E se queres ir mais rápido, o que vamos fazer? Simplesmente vamos aqui em Speed Ramp, de acordo? E vamos a correr, por exemplo, a Vitesse, bueno, en este caso, o Speed. Porque aqui me aparece em francês e não sei porquê. Vamos dar a 5x e simplesmente vamos a ver o que faz. Aí está.
Isto é uma questão que vocês provem, de acordo, pero bueno, isto agora é uma questão que provem e que mirem na maneira que queda bem, de acordo? Isto é uma maneira de ser um vídeo mais profissional e agora podem, por exemplo, correr um título e simplesmente lhe dizem o título. Nuestro viaje, seleccionamos aquí y nos centramos aquí, ahí, por ejemplo, y lo que podemos hacer ahora en FX, vamos aquí a My Favorites y vamos a coger aquí el fichero. Como podem ver aqui já nos dá um toque bastante bueno. Vamos añadir uma sombra. Shadow. E agora, simplesmente seria isto. Isto aqui, agora, temos que ajustar o título e simplesmente. Aí está. Bem, isto é uma questão de ajuste, de acordo? É um efeito bastante profissional e que podereis fazê-lo aqui também em Corel Video Studio desta forma, de acordo? Pois, se te gostou do vídeo, dá-lhe like, comparte e subscreve também o canal porque isso ajuda muito, de acordo? Pois, até o próximo vídeo e muitas graças.